trilha labiríntica diante de Fênix parecia assustadora, mas inúmeras estrelas mostraram o caminho. Descobrimos para onde a carga vai quando morre. Você chegou muito longe. Mas não se preocupe, estou indo cumprimentar você.
Thank you.
Enquanto percorria o submundo, Fênix não parava de pensar nos pais. Será que eles estavam seguros em Argos? Será que também foram transformados? Fênix... Que tédio! Surge um monstro imenso! Era gigantesco, mas Fênix apenas riu. É o papai, filho da... Não! Então você quer dançar, não é? Oh. Oh, é tão bonitinho. O monstro adorável era muito brincalhão. E era tudo o que ele queria para esquecer dos problemas.
Era um presente do Olimpo que ele jamais esqueceria do fundo do seu vulnerável e generoso coração. Ah, tá bom. Faça como quiser. Só não me faça vomitar. Fênix enfrentou o monstro prontamente. O monstro atacou. Seja lá quem ou o que você for, eu não tenho medo. Espere, quando o ladrão disse que era o jarro de Eolo, eu pensei que seria um jarro do Deus dos Ventos, não com o Deus dos Ventos. Não acredito que uma coisinha dessas consiga guardar o vento.